Olá, meus amores, tudo bem? Agora nós vamos fazer a brincadeira Pula Fogueira. Para isso, vamos precisar de algum objeto vermelho que tenha na nossa casa e que a gente consiga pular. Alguma coisa que não quebre, tá bom? Eu separei aqui alguns objetos para dar opção a vocês. Tem um copinho vermelho, um plástico que eu uso para malhar, uma fita vermelha na verdade, um lenço. Então eu vou colocar esse lenço vermelho no chão e vou usar primeiro para circulá-lo. Primeiro eu vou passar girando ao redor do meu lencinho. Olha, essa é a minha fogueira. Depois eu vou passar para o outro lado, girando também. E depois eu vou pular. Pulei de um lado para o outro. Vou pular para frente e para trás. Vou pular com um pezinho só. Depois com o meu outro pé, uso primeiro o pé dominante, depois o pezinho não dominante. E depois eu vou pular a fogueira, ó, com o pezinho só, passando por cima dela. Tá legal? E vocês vão criando vários movimentos e me mostrando, através de vídeos ou de fotos, como vocês fizeram para criar esses movimentos e para pular a fogueira, tá bom? Beijo! E agora nós vamos fazer a brincadeira de acertar a argola. Para isso, nós vamos precisar de palitinho de churrasco, uma caixa de ovos, que não precisa ser igual a essa, pode ser de 12, ou então se a gente não tiver, pode usar uma espuma ou alguma coisa em que a gente possa enfiar os palitinhos. Vamos precisar também de tesoura, rolinho de papel higiênico, que eu já adiantei aqui, ó, cortando, que vão ser as nossas argolinhas. E aí essa brincadeira vai funcionar da seguinte forma. Nós vamos cortar o palitinho em dois, ou não, podemos também deixá-lo inteiro, encaixá-lo aqui e tentar acertá-lo com a nossa argolinha. Vamos começar? 1, 2, 3 e já! Tá valendo! Uhul! Acertei! Vou tentar acertar na grande agora, hein? Ponto! E nessa outra aqui? Acertei também. Agora a gente pode dar uma distância maior para ficar mais difícil. Dei um passinho atrás, ou então posso levar a caixinha para frente. Errei. A gente pode brincar também em dupla com a nossa família, porque a brincadeira da roça, como eu já tinha falado com vocês, tem graça brincando com todo mundo junto, com aquelas pessoas que a gente gosta. E também a gente pode usar a nossa mãozinha dominante e a nossa mãozinha não dominante para tentar acertar as argolas. Vamos lá? Beijo, tchau, tchau!